Santo do Dia. A história dos santos guardados na memória da Igreja. Verdadeiros mestres da vida cristã de todos os tempos. Que orientam o nosso caminho. Santo do Dia. Hoje, 22 de agosto, celebramos Nossa Senhora Rainha, Mediadora da Paz. A festa de Santa Maria Rainha foi instituída pelo Papa Pio XII na carta encíclica Ad Caeli Regina, no dia 11 de outubro do ano de 1954, para ser celebrada no dia 31 de maio. Em virtude da reforma pós-conciliar, foi transmitida como memória para 8 dias depois da festa da Assunção de Nossa Senhora. Contudo, desde os primeiros séculos da Igreja Católica, elevou o povo cristão orações e cânticos de louvor e de devoção à Rainha do Céu, tanto nos momentos de alegria como também quando se via ameaçado por graves perigos. Com razão, o povo acreditou fielmente, já nos séculos passados, que a mulher de quem nasceu o Filho do Altíssimo recebeu mais que todas as outras criaturas singulares privilégios de graça. E considerando que há estreita relação entre uma mãe e seu filho, sem dificuldade, reconhece na Mãe de Deus a dignidade real sobre todas as coisas. Tudo que se refere ao Messias traz a marca da divindade. Assim, todos os cristãos veem em Maria a superabundante generosidade do amor divino, que acumulou de todos os bens. A Igreja convida o povo a invocá-la, não só com o nome de mãe, e sim como aquele de rainha, porque ela foi coroada com um duplo diadema, da virgindade e de maternidade divina. A festa possui a finalidade de que todos reconheçam mais claramente e melhor honrem o clemente e materno império da Mãe de Deus, para assim contribuir para que se conserve, consolide e torne perene a paz dos povos. No século XX, começaram os movimentos para a proclamação de Nossa Senhora Rainha do Universo, a partir de 3 congressos marianos daquela época. O grande impulsor foi Pio XI. Que na conclusão do Ano Santo de 1925 proclamou a festa de Cristo Rei. Mais tarde foi uma mulher, Maria Desideri, que nos anos 1930 em Roma deu início ao movimento Pro Regalitai Maria, para reconhecer petições de todo mundo em favor da instituição da festa. E foi justamente esse percurso que levou à decisão de Pio XII de instituir a festa litúrgica. Um mês depois, em 1954, Papa Pacelli pronunciou um importante discurso em honra de Maria Rainha, antes de fazer uma comovente oração e a coroação da venerada imagem de Maria Sulus Populi Romani. Certamente, Pio XII recordava da ajuda que recebera de Nossa Senhora quando, invocada durante a Segunda Guerra Mundial, evitou que Roma fosse alvo de uma batalha final entre alemães e aliados. Não foi por acaso que Pio XII proclamou 1953 Ano Mariano, inaugurou a tradição da homenagem a Maria por parte dos papas no dia 8 de dezembro, e isso permanece até hoje com grande devoção. Ó, querida mãezinha,
coloca-nos sobre a Tua proteção e auxílio, e debaixo do Teu manto, sejamos acolhidos, consolados e amparados. Tu és a nossa Mãe, e a Ti nos entregamos mais uma vez durante este dia, dedicado à Tua honra. Reine sobre o mundo inteiro. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, em unidade do Espírito Santo. Nossa Senhora Rainha, rogai por nós.